Já de volta do nosso comercial, então vamos bater um papo bem gostoso, bem descontraído com o Dr. Celso. Ele já passou por aqui, uma simpatia de pessoa, Obrigado. uma simpatia de pessoa e que ele vem falar sobre tuberculose. É um assunto bastante importante, então merece a sua atenção. Boa noite, Dr. Boa Celso. noite. Tudo certo? Tudo tranquilo. Quando que vamos se livrar das máscaras? Das máscaras, espero que logo. Acho que não vai muito tempo, O senhor já né? acostumou, né? Já acostumei. Seu trabalho é quase que 24 horas de máscara. É, depois, a medicina tem essa Tem coisa, isso, né? né? Às vezes você tem que trabalhar com máscara. Mas antes do Covid eu usava pouca máscara. É. Apesar de trabalhar com um doente que teoricamente transmite com a tosse, que a gente vai falar que é a tuberculose, eu não usava muita máscara, não. Mas depois, o senhor Pois com. é, agora acostumamos, vai ser difícil tirar. Verdade. O senhor é um médico bastante atuante, o senhor trabalha muito. O senhor não pegou a Covid? Peguei a Covid, Pegou? está com uns 2 meses. É Foi agora sério? No isso, final sim. É, da. no, Quase no no final, finalzinho? agora sim. Faz uns 2 meses, mais ou menos. Seria Mas foi no... muito tranquilo, muito tranquilo. É, foi a nova cepa que Isso, a apareceu? nova cepa. O quê? Na época da anterior eu não trabalhei, eu fiquei um tempão longe, É. E o que que o quietinho em senhor casa. sentiu? Dessa vez agora foi como se fosse uma gripe, foi bem simples. Uma dorzinha de garganta, uma irritação, Não te deu tosse? nada, muito pouco. Porque muitas pessoas tiveram tosse, muita tosse, Tem né? muito, assim, Que mas tiveram que ir pro antibiótico. sim, a tosse mais foi o pessoal da primeira Covid lá atrás. Esse agora foi bem menos, foi bem mais simples. Mas tomei remédio. Tem, né? Tem, eu acho que tem, não podemos deixar sem. Além da vacina, dizem que não tem remédio, aquele rolo que é, né? Uma linha fala que tem remédio, outra fala que não, Mas mas tem. eu acho que tem que tomar. Eu tomei. Tem que tomar. De verdade. Bom, o nosso assunto hoje é tuberculose, né, Tuberculose. doutor? Sim, nós vamos bater um papo sobre a tuberculose. Então, gente, vamos lá. O que é tuberculose para que todos possam entender, doutor? Tuberculose é uma doença causada por um bacilo, que é o chamado bacilo de Koch, né? E hoje está fazendo 100 anos que esse bacilo foi descoberto. Nossa. E é uma doença que existe, desde as múmias do Egito se acha nas múmias o bacilo da tuberculose. Teve crianças e adultos daquela época que morreram de tuberculose. Tá? E é uma doença que a gente pega, transmite ela, alguma pessoa transmite tossindo. Você tosse, o bacilo fica no ar por 12 horas. 12 horas? 12 Nossa, horas. ele é pertinente, hein? Sim, 12 horas para descer. Outra pessoa respira aquele bacilo e vai para o pulmão e pode causar doença nessa outra pessoa. Ele começa no pulmão, ele sempre começa pelo pulmão, mas do pulmão ele circula o corpo todo e a gente pode ter tuberculose de praticamente todos os órgãos do corpo. E o nosso município, como é que está? Nosso município tem casos de tuberculose. Atualmente, esse ano, a gente já fez diagnóstico de 6 pacientes com tuberculose. Nossa, esse Né? ano. Esse ano. Estamos O ano apenas passado foi em começando o torno ano. de 34 pacientes. Foram 30 e poucos pacientes, mas teve anos aí de 50, 60 pacientes. E quais são os sintomas, doutor? Normalmente, a pessoa começa com uma tosse, certo? Tosse 2, 3 E é uma semanas. tosse contagiosa? Porque No quando ela. começo não, né? Mas depois, no início não é contagiosa, porque a tuberculose se torna contagiosa por alguém depois que ela ficou na pessoa um tempo longo. Se ninguém pensa em tuberculose, ela evolui durante 2, 3, 4 meses, aí forma muito bacilo, esse bacilo se multiplica muito. E é nessa hora que a gente começa a contaminar outras pessoas. A tuberculose, no início, muitas vezes você não acha o bacilo no escarro. É com o tempo que vai se formar, quando a gente demora para fazer o diagnóstico. E às vezes o paciente vai no médico uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes, cinco vezes, e ninguém pensa em TB. Aí esse indivíduo passa para um monte de gente. Como o senhor falou anteriormente, isso afeta o pulmão. Isso, É ele como se começa. fosse uma inflamação dos Não, ele brônquios, faz alguma uma coisa, não? pneumonia. Sim, faz uma pneumonia na pessoa. Essa pneumonia, ele vai lesando tanto que forma uma cavitação, forma um buraco dentro do pulmão. Nossa. Né? E desse local é que sai o bacilo. E existem milhares de bacilos lá dentro. Eu tosso, eu jogo ele no ar. Ele fica no ar por 12 horas.
num ambiente fechado, numa sala fechada, como essa que nós estamos aqui agora, né? Tuço, ele vai para o ar e fica aqui 12 horas. Você respira ele, ele entra e pode causar doença em você ou não. Mas ele está lá também, se multiplica lá dentro do pulmão da pessoa e às vezes causa doença, outras vezes não. Uma coisa que aparece no raio-x, aquela calcificação, no laudo do raio-x está escrito calcificação no ápice direito, calcificação na base. Aquilo lá provavelmente é uma cicatriz do cara. Teve a primeira infecção da tuberculose, que é a primeira infecção, e ela calcificou, o corpo foi lá e curou. Existem históricos que mostram 100 pessoas se contaminam, num grupo de 100 pessoas, 10 vão se contaminar e dessas 10, duas vão ficar doentes. Né? E outra coisa que tem, um doente com tuberculose, tossindo, se ele não trata, ele contamina de 10 a 15 pessoas por ano. Tá? Então, um doente, ele está doente, ninguém pensou em tuberculose. Ele continua tossindo e ele vai contaminando. Tá? Agora, isso é a importância também de sempre ter os ambientes bem arejados, bem arejados, né? Sim. A gente tem muita tuberculose em ambiente fechado. A gente teve, há uns 10 anos atrás, um caso em Cidade Gaúcha, de uns nordestinos alagoanos que vinham mexer com a cana. Moravam 18 ou 19 pessoas numa casa. Misericórdia. Tá certo? O senhor mais velho tinha tuberculose, ficou isso daí anos investigando, isso é o real. Nessa casa tinham 5 doentes, se eu estou me lembrando direito, 5 filhos ficaram doentes, entre filho e nora. Ele mais 4 e contaminou 8 pessoas. Fizeram a prima infecção, que a gente chama, que tomaram remédio. Então, desse grupo, 12 ou 13 pessoas tomaram remédio. Caraca. É grande, não, a coisa é... Interessante que uns ficaram contaminados e outros não. E outros não. É uma coisa interessante, a esposa dele nunca pegou tuberculose. É uma coisa que o Covid, às vezes, pessoas da mesma família... Da mesma três família. Três com Covid, dois não. É a mesma coisa, a gente tem uma sensibilidade maior... Será que é uma resistência a mais no organismo? O organismo da gente é interessante, às vezes tem gente que faz resistência e outros não. A contaminação pelo bacilo da tuberculose no mundo é considerado que 1/3 da população mundial está contaminada pelo bacilo. Se a gente pegar no Brasil, é mais de 1/3, porque é um país pobre. Se resolver fazer os exames, bem, passar um pente fino. Sim, você pega então 70 milhões de brasileiros, o bacilo já entrou e fez a primeira infecção. Desses 70 milhões, a gente tem uma média hoje de 75 mil doentes por ano. É muito. Tá certo? É muito brasileiro. Morre em torno de 4.500 brasileiros por ano de tuberculose. Puxa vida. Tá? É uma doença que, nos presídios, é uma coisa muito ruim. Imagina. Muito séria. Nossa, né? Umidade, tudo fechado. É 0,3% dos brasileiros estão presos, estão privados de liberdade, não vamos falar preso, é privado de liberdade. O número de casos de tuberculose desses 75 mil, em presídio é 6,8%. Então, você vê como neles é muito mais sério. Muito mais. Eles vivem em ambientes fechados, tosse, esse bacilo fica lá por muito tempo. Aqui no presídio de Moarama, a gente já fez 2 diagnósticos. Uma vez foram 20 e poucos presos com tuberculose e da outra vez foram quase 20. Meu Deus, isso que nós estamos falando de tuberculose. Agora tem muitas outras mais doenças que eles também são atingidos, sim, né, doutor? Tem. Muito mais. Agora, é como eu te falei, temos como se cuidar. Tem como se proteger da tuberculose? Tem como se proteger da tuberculose. A tuberculose é uma doença que tem muito a ver com a condição social do indivíduo. Se você for pegar nos países ricos, tá, o índice de casos de tuberculose é muito pequeno. É uma doença que tem muito a ver com pobreza, com desnutrição. A tuberculose, por exemplo, estava eliminada da Europa, dos Estados Unidos, até na década de 85, mais ou menos. Na década de 70, praticamente foi eliminada.
Na década de 80, ela voltou. O que que fez a tuberculose voltar? A AIDS. Tá? A doença que mais mata indivíduos com AIDS é a tuberculose. Caraca. E ela voltou para o país rico com a AIDS. E é uma doença, tanto é uma doença de país pobre, que você, os mesmos remédios que a gente, que se usava na década de 70, se usa hoje. Não se inventa, não se pesquisa remédio para a tuberculose. Que interessante isso, né, sim, doutor? Mas porque a tuberculose é doença de mais, gente mais simples, mais pobre. É difícil você vender. Então, né? No Brasil, a gente tem uma vantagem muito grande, que o governo nisso é muito bom, como é bom para o doente de AIDS, tá? E o remédio é de graça, você não acha ele para comprar. Né? A tuberculose no Brasil é tratada pelo poder público. O remédio está no posto. Uhum. Né? Não tem jeito de eu chegar e vou no hospital tal, vou na farmácia tal, comprar o remédio. Não existe. O remédio só existe no posto. E por quê? Hã? E por quê? Como um jeito de tratar todo mundo. Porque normalmente quem tem é o pobre. Todo mundo por igual. Por igual. E é o mais pobre. Entendeu? É que você pegar o... Por que que o Brasil tem um acompanhamento de HIV muito bom e gente evoluindo bem? Porque se conseguiu na década de 80, 90, que o Estado ficasse responsável. O medicamento da tuberculose é barato. Tá? Eu não sei dizer de cabeça. É um tratamento barato, então? É, o custo do remédio não é caro. Não é um negócio caro. No HIV, não. Tem medicamento de 10 mil reais por mês no HIV. Entende? E o doente recebe. A TB eu não sei dizer para vocês de cabeça, mas é uma coisa muito, muito barata. O tratamento. O duro é convencer o doente a tomar, porque são 4 medicamentos por 2 meses. Tá certo? Isso é dado baseado no peso do doente. É, de 20 a 35 quilos são 2 comprimidos. Ele emagrece muito? Normalmente, enquanto está desenvolvendo a doença, antes de começar a tratar, emagrece. Tem um rapaz que pegou aqui no presídio de Cruzeiro do Oeste, que ele pesava 100 e poucos quilos. Ele passou ali 1 ano e meio, ele saiu de lá com 60 quilos, quando eu comecei a tratar dele. Nossa. Ele tinha perdido 40 muito. Quilos. Muito. Né? E ele voltou para casa, passou para a esposa e para os 2 filhos. Ainda isso? Transmitiu. Sim. É complicado. Tem um doente de Francisco Alves, que eu tratei dele, ele passou, eles moravam num sítio, e ele passou para a esposa e para os 3 filhinhos, para os 4 filhinhos, desculpa, eram 4. Todos. Todos eles doentes. Todos doentes. Tratamos todos, estão muito bem, tranquilo. Agora, as pessoas, elas procuram o posto, ou quando vocês desconfiam de alguma coisa, vocês vão atrás também, porque não, tem disso, quando desconfia, né? A gente vai atrás, mas normalmente o pessoal procura e consulta no posto. Então, quando chega alguém consultando com um médico, com tosse de 2, 3 semanas, febre à tarde... Isso é um alerta, então. É um alerta, sim, tosse de gente, 2, 3 é semanas. Alerta. Uma tosse que dura mais do que 15 dias, tem que pensar. Junto com essa tosse tem que ter algumas coisas, tá? Febre. Essa febre normalmente é à tarde. Não, tá? É o tempo todo. Não, ela é no final da tarde. À noite a pessoa tem sudorese noturna. O que que é isso, Celso? Você molha a cama. Né? Você soa tanto que molha a cama. Parece que você fez xixi na cama. Você levanta e vai tomar um banho. Tá? E perde peso. A pessoa começa a emagrecer. Uma fraqueza, falta de ar, não aguenta trabalhar. Né? E quem está sentado do outro lado da mesa, o médico que está consultando ele, tem que lembrar disso e tem que pensar em tuberculose. E agora, às vezes a gente não. Quem está do outro lado da mesa não pensa. Né? Aí acontece, como eu te falei, desse senhor, né, que passou para a esposa e para os 4 filhos. Pois é. Agora, como a sidorese, a febre, não tem secreção? Tem. Tem? Você tem. Tem uma secreção você amarelada? Não, às vezes, amarelada, purulenta e às vezes com sangue. Hã?
Impossível, né, não ficar Não, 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 mesmo é isso, em alerta. exatamente. E a pessoa perde peso, né? Você olha para a pessoa, você é magrinho, né? É contagioso. É contagiosa, por isso que Muito, eu digo, como o senhor muito, já falou, muito é contagiosa. bem Por exemplo, eu contagiosa. tosso, ele fica aqui no ar Imagina, 12 porque o horas. pulmão está tomado, né? Sim. Então, Não, por e às isso. vezes pega uma área só do pulmão e às vezes se espalha por todo o pulmão. Tá certo? Que é a tuberculose miliar, que a gente chama. Ela pega todo o pulmão. Você olha, está cheio de nódulozinho. Você olha o raio-x, está cheio de nódulo. Meu E a pai. tuberculose tem outra coisa. Ela começa pelo pulmão, mas ela cai na corrente sanguínea e na corrente linfática e espalha pelo corpo todo. Misericórdia. Daí já é grave. Sim, atualmente eu tenho doente tratando tuberculose ocular, tuberculose de mama, sim, Essa eu não sabia. tuberculose de epidídimo, que é no testículo, do lado do testículo, ali, na genitália, né, seria o termo mais Sim. correto. Tem um garoto de tuberculose intestinal e várias tuberculose do sistema nervoso. A gente só para para pensar, a tuberculose é no pulmão e só ali. Só ali não é. Zé Finé, como diz. Sim, Não é bem assim. tuberculose de pele. Porque nós estamos falando sobre tuberculose. Você que está aí chegando agora, né? Vai pegar o assunto pela metade. Doutor, quem é mais vulnerável para a tuberculose? É aquele magrinho, aquele que não se alimenta direitinho, ou pode ser aquele gordinho que também não se alimenta Alimenta direitinho. direitinho. Pode ser tanto o magrinho quanto o gordinho. Se a gente tem uma baixa de resistência por alguma coisa, né, a tuberculose começa a se multiplicar. O que que nós temos que estar bem forte para não pegar a Está tuberculose? bem nutrido. É É bem difícil nutrido. Uma a boa gente alimentação. pegar um indivíduo com boa alimentação, que tem comida em casa para comer, desenvolvendo tuberculose. É aquilo que eu falei, o índice dela antes do HIV era pequeno nos Estados Unidos, na Europa, você quase não tinha tuberculose. Né? Lá, depois do HIV, é que surgiu. A doença que mais mata doente com AIDS é a tuberculose. Porque daí tem os dois. Mundialmente. Isso, a pessoa. Deixa a pessoa sem imunidade nenhuma. Isso, o HIV deixa o doente sem imunidade, o bacilo da tuberculose se multiplica. Estatisticamente falando, o doente com SIDA, com o HIV, cada ano ele tem 10% de chance de ter tuberculose. Né? E é a doença que mais mata indivíduos tratando do HIV é a tuberculose. Puxa vida. Agora, a tuberculose, ela tem cura ou Tem nem cura? sempre tem Não. cura? Depende do estágio? Não. Praticamente, ela sempre tem cura. Tá? Eu até hoje perdi muito pouco doente com tuberculose. Se você fizer o doente tomar o remédio, tomar os comprimidos direitinho pelos 6 longos meses, tá certo, ele cura. Agora, já existem bacilos com resistência a todos os remédios. Já existe até Nossa. isso, a todos. Porque se o indivíduo começa a tomar o remédio e para, vai sobrando bacilos resistentes. Essa é uma encrenca muito grande. Por isso que a gente tem que convencer o doente, trabalhar o doente para que ele tome remédio. São bastante comprimidos, né? Porque normalmente uma pessoa com 70 quilos, acima de 70, vai tomar 5 comprimidos com 4 medicamentos, cada comprimido, por 2 meses. E depois mais 4 meses de 5 comprimidos com 2 medicamentos em cada um. Né? E eles fazem o tratamento direitinho? Fazem. Se a gente cria um vínculo bom com o doente, a chance de tratar direitinho é muito grande. Tá? Você tem que ter um vínculo bom com o doente. A gente tem que convencer o doente da importância de tomar remédio, que é fundamental aquilo. Né? Ainda assim, às vezes a gente acha uns que não são fáceis. Atualmente mesmo a gente tem um rapaz que é desses homens de rua, que está complicado, mas agora nós conseguimos achar uma saída para ele tomar remédio. Mas Tem o um morador. local que ele vai todo dia e a proprietária desse local está fornecendo o remédio para ele. A hora que ele vai lá, ela dá o remédio. Porque é uma situação que a gente não pensa. Tem aqueles moradores de rua que a gente É, fala, né? e o morador de rua,
ele tem 32 vezes mais chance de desenvolver tuberculose do que uma pessoa normal. Sim, porque tem dia que ele come, tem dia que não come. Sim, 32 vezes mais. O índio tem 3 vezes mais. O presidiário tem 28 vezes mais. Tá? E o homem de rua, 32 vezes mais. E criança? Criança, bebê, que a mamãe está amamentando. Pois é. Pode pegar. A criança, quando nasce de uma mãe com que teve tuberculose ou está tendo tuberculose, a gente tem que dar remédio para essa criança. Se ela teve, já ficou... Porque o bacilo pode ter circulado e entrado no nenê também. Puxa vida, olha só, pois é. Gente. A coisa não é tão simples quanto a gente imagina. Aí a criança nasce, quando nasce, você dá um período remédio para ela. Aí depois você faz um testezinho do PPD no braço, dependendo do que dê o teste, ou você vacina ou você continua dando remédio. Porque o bacilo circula, aquilo que eu falei, ele vai para o nosso corpo e vai para qualquer órgão. Do mesmo jeito acontece quando ele passa pela criança. Verdade. A ligação do bebê pela com a mãe. Pela ligação com o bebê com a mãe. Então, além da transmissão que eu já falei, daquela família de 4 crianças, mais a mãe, né, esses pegaram o pai tossindo, né, e eles respiraram e viram em casa isso acontecer. E também o senhor falando tudo isso, das crianças, a gente lembra dos colégios também, né? Sim. Os colégios sempre bem ventilados. Bem ventilados. É janelas abertas ou ar ligado? Não, o ideal é janela aberta para circular que o ar, para o ar circule mesmo. Porque muita gente acha que deixar o ar ligado te livra, livra de alguns vírus, não, ou coisa não. Mais, né? Alguma coisa assim. É janela aberta para que o ar possa circular, o ar porta vai, aberta, isso, janelas abertas. Fora. Não só nas escolas, mas também em casa. Sim. Aonde estiver. Carro, por exemplo. Né? Né? Então, que sai 5, 6 dentro de um carro, tudo fechado. Isso é o perigo. Pois é, a gente teve isso, foi um ano atrás. Uma família daqui foi levar um rapaz com pneumonia em Maringá, para tratar lá. Lá fizeram o diagnóstico dele de tuberculose. Com essa viagem de carro daqui para lá, os dois se contaminaram. Ah, é. As duas pessoas que foram levar, os dois tomaram remédio. Sabe o que, eu falo? Às vezes, você acha que as pessoas entram dentro do carro, elas têm por costume do ar ligado. Ar ligado. Por que não deixar a janela totalmente aberta do carro para que o vento circule? Pois é, tem que tomar, se tem alguém tossindo alguma coisa, tem que ter cuidado. Tem que ficar bem atento, né? Tem. Agora, o tratamento de 2 meses ou 3 meses que tem para os adultos, isso se a criança tiver também, é o mesmo tratamento, É o mesmo tratamento, o mesmo tempo. Um dos remédios que adulto toma, a criança não toma. Criança menos de 10 anos é um esquema com 3 medicamentos só, não são os 4 do adulto. Acima de 10 a gente já usa os 4 medicamentos. Porque os remédios podem dar alguns efeitos colaterais, né? E o adulto você consegue que ele te diga que está tendo, e a criança não, a gente não teria essa informação. Então não, eles não... Não coloca o etambutol em criança. É uma droga que pode dar alguma alteração de visão, alguma coisa assim. O adulto me diz se está atento. Para, né? a gente reforçar, assim, a partir do momento que a pessoa pegou a tuberculose, fez o tratamento, acabou com a tuberculose, mas ela continua no organismo. É como se fosse uma herpes, por exemplo, que ela fica incubada, ou coisa assim? Não, normalmente você... Quando o organismo está vulnerável, ela aflora de novo? Existe o risco de aflorar, porque existe a recidiva na tuberculose. Já teve tuberculose, pode recidivar e pode ter de novo. Normalmente a resistência baixa, né? Tá? Ela tem muita coisa a ver com isso. A resistência da gente abaixou por alguma coisa. Então, na pessoa de socialmente, de uma vida social melhor, normalmente está acontecendo alguma coisa mudando a vida dela, está numa fase depressiva, numa fase de desânimo, alguma confusão, tá? Que ela desenvolve a TB. Né? Uma fase de depressão, então aí desenvolve. O pobre é diferente, porque é pela falta de alimento mesmo. Né? Sim, ele se desnutre e ela vem. Né? Como aquele senhor que eu falei das 4 crianças, ele trabalhava num sítio, era empregado e vivia naquela casinha do sítio.
E ele tinha que produzir a comida, tudo. E o patrão não teve dúvida, mandou ele embora. Ainda isso. Ainda isso. É, então, Às vezes de cuidar aí o tratamento, tudo, não, não, né? mandou embora. Ele, 2 meses, eu estava tratando de fazer uns 2 meses, depois ele chegou lá e falou: doutor, me mandaram embora. Onde que está o lado humanitário aí, né? Aí a gente conseguiu uma cesta básica, duas cestas básicas, aí a gente conseguiu fazer a coisa andar e Fazer ele comer. fazendo todos comerem. Aí ele e os filhos e a família. Puxa vida. Doutor, eu vou te deixar bem à vontade aí para você concluir o nosso assunto no dia de hoje. Foi muito bom te receber de novo. Obrigado. E as portas do programa da Tamires sempre abertas para que o senhor precisar. Agora, o senhor tem tuberculose aí de todo jeito, então isso aí é para a gente ficar. Ah, se o senhor quiser vir um dia falar sobre outras tuberculose, fique à vontade. Obrigado. É uma doença que existe, essa doença está aí e a gente tem como curá-la. Tá? Uma coisa que precisa acabar é querer isolar o doente da tuberculose, querer persegui-lo, porque às vezes a família afasta o doente, os amigos não querem ver, e não é assim, né? A confusão é antes de fazer o diagnóstico. Ele já passou por um monte de gente. Depois que foi feito o diagnóstico, ele começou a tomar remédio, em 15 dias acabou. Ele não transmite mais, né? Então a pessoa fica tranquila e dá para ter uma vida normal, Trabalhar né? normalmente, Trabalhar tudo. normalmente é uma vida normal. O Não tem relacionamento de com tudo, com a a esposa, esposa. com tudo, tem que ter cuidado 2, 3 semanas. Ele para de transmitir. O que ele já tinha que transmitir, já transmitiu para trás, né? É só E seguir é só as regras. isso, e tomar o remédio. É, tomar os É remédios, uma seguir as confusão. regras. E a saúde hoje tem uma outra coisa muito interessante, que por causa de abandono de tratamento, hoje existe o tratamento diretamente observado. O que que é isso, Celso? O agente de saúde, ou vai na casa doente, vê ele engolir os comprimidos, certo? É, Celso, é todo dia, segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Ou ele vai no postinho, perto da casa dele, e toma o remédio na frente do agente de saúde. É um jeito da gente ter Que certeza que situação. toma. Pois é, e toma. E tem, né? Entende? E não, é como Mas eu se estou não tomar, dizendo, eu tô, como eu já disse, sabe o fim. sim. Mas o fim, o complicado no fim é o número de pessoas que essa pessoa transmite. Aquilo que eu falei, uma pessoa que não toma remédio vai fazer doente, vai tornar doente 10 a 15 pessoas por ano. Meu Deus. Aí você entra numa bola de neve, né? E tuberculose tem outra característica que é interessante. Você pega de 100 pessoas que tiveram tuberculose, não tem remédio. O que que aconteceria com essas 100 pessoas? Até a década de 40, não tem remédio. 50% morria, 25% curava sozinho e 25% passava a viver com a tuberculose. Entende? E contaminando, E só contaminando, só contaminando, e só levando vírus. Poxa, né? que perigo, gente. Mas graças a Deus se descobriu o remédio, surgiu na década de 40, né? É uma pena que não descubram novos medicamentos para tratar dela em menos tempo, né? Porque o duro Verdade. é convencer o doente a ficar 6 meses tomando remédio, né? E uma outra coisa que tem interessante, existe os doentes que estão infectados também, que a gente faz a quimioprofilaxia. Então, daquela família que eu falei lá, que 5 ficaram doentes e 8 contaminados, tá, fizeram quimioprofilaxia, é um dos medicamentos por 9 meses. É outra coisa que a gente... Por quê, Celso? Aí você tem certeza que o bacilo morreu. Nossa, tempo, 9 meses hein? tomando remédio. Quase um Três... ano aí tratamento. Isso, 9 meses. Mas é isso aí, gente, olha. Então, lembrando vocês que dia 24 de março, né, é o Dia Mundial Mundial da Luta contra a da Tuberculose. Tuberculose. E o doutor veio mais ou menos aí, Dá né? uma. Veio no mês de março, veio na data. E nós ficamos felizes. Que Jesus te cubra de bênçãos. Amém. E que precisar do programa, está aí. Tá, obrigado, Você obrigado sabe, mesmo. a Lourdes, que acompanha o doutor sempre, que Deus te abençoe grandemente também, né? Obrigada, Tamires, nós todos. Ela é sua chefe?
É minha chefe. Nós brincamos assim, nós brincamos. Mas ela sempre acompanha e eu acho muito Mas é bonito aquela isso. que comanda lá. É, ela que agenda comigo Agenda, pois é. tudo. É maravilhosa, muito dedicada. Aliás, é uma equipe maravilhosa, né? Então, ninguém trabalha sozinho. Todos nós trabalhamos em equipe, por isso que nós procuramos levar um trabalho com resultado para todos vocês em casa. Eu vou para o comercial e eu volto já já com vocês. Thank you.